O rap já faz parte de mim. Ah, fraco, Projota Win Finish. Às vezes eu penso, tio, era Santa Cruz, hoje é Rock in Rio. Era uma calçada, hoje tem milhões. Rima improvisada nesses corações. Primeira vez. O que você está achando da batalha? Estou achando a batalha muito interessante por conta da diversidade, da habilidade dos meninos. Eu achei legal. Veio para ver um quadro na parede e acabou vendo uma batalha de MC. Eu acho essencial para a cidade de São Paulo. Sempre, né? Bom, né? Uma cultura, né? A gente está numa cidade muito grande, precisa ter espaço para a população ocupar.